Olá, obrigado por estar com a gente. Semana passada, quem não conhecia passou a conhecer Luiz Antônio Pimentel. Foi uma figura conhecidíssima em Niterói, historiador, compositor, radialista, autor, dramaturgo, poeta, haicaísta, uma pessoa assim de diversas experiências. Esteve no Japão. Eu conheci Pimentel no início dos anos 60, 1960 para cá, conheci Pimentel. Mas ficamos afastados quase 40 anos e viemos nos encontrar no final do século passado, no calçadão da cultura, ali na Livraria Ideal, do Carlos Mônaco. E todos os sábados a gente conversava, tinha conversas agradáveis. E quando eu criei o programa, quando eu comecei a planejar o programa Espetacular para a UNITV, eu logo pensei, vou colocar um quadro com Luiz Antônio Pimentel. E ele se interessou, aceitou. E como eram feitas essas gravações? Seria complicado toda semana a gente fazer aquela gravação, até por causa da idade dele. E se bem que essa idade dele não importava muito, que ele estava sempre pronto a comparecer. Mas para simplificar as coisas, eu fazia o seguinte: vamos gravar 10 programas de uma vez. Eu preparava aquelas laudas com os tópicos dos assuntos e ele, sentado na posição, ele pegava aquela lauda, via que cada tópico deveria durar 5 minutos. Explicava que cada tópico duraria 5 minutos em média. Ele pegava ali aqueles tópicos, parecia que não dava muita importância, botava de lado e falava: pode começar. E a gente começava a gravar. E durante aquele tempo ele seguia certinho a mesma ordem e, sem olhar o relógio, dava os 5 minutos, cinco minutos e pouco de cada explanação. E uma dessas explanações, a segunda que ele fez, a primeira vocês viram semana passada, que foi o início dele, né, as raízes. E nessa agora, a viagem que ele fez ao Japão. E nessa viagem, ele conta a passagem em que esteve nos Estados Unidos, na Califórnia, esteve na cidade de Los Angeles, conheceu Hollywood. Se você ainda não é inscrito no canal, faça sua inscrição. Ao final, dê seu like e compartilhe. Muito obrigado. O ano era 1927. Em sua viagem para o Japão, Pimentel permaneceu uma semana em Los Angeles. Hoje, recordando aqueles dias, ele descreve a florescente Hollywood que conheceu. 1937. Eu embarquei no dia 23 de março de 1937, num navio misto japonês de carga e passageiro chamado Montevideo Maru, de 7.500 toneladas, uma casca de noz. Ele saiu daqui, passou em Pernambuco, pegou carga, depois passamos pelo canal de Panamá, deixou carga, pegou carga. De Panamá, nós fomos ao Porto São Pedro, em Los Angeles, ficamos mais ou menos uma semana em Los Angeles, que ele pegou sucata de ferro em Los Angeles. E aí de Los Angeles, quando nós saímos, fomos direto de Los Angeles a Yokohama. Os Estados Unidos estão uma semana só, vi pouca coisa, mas vi uma das coisas mais bonitas, mais cobiçadas, mais famosas da América, que era Hollywood, né? É o Beverly Hills. Beverly Hills é uma coisa extraordinária, porque ali eles reuniam as residências de todas as grandes estrelas do cinema americano, que naquela época estavam mais ou menos, ainda estavam mais ou menos no apogeu. Aquilo era uma coisa muito séria, aquilo, morar em Hollywood, né? Como eu sempre digo, aquilo era uma espécie assim de
de um grande condomínio, sabe? Grande, um imenso condomínio, porque as casas não dividiam seus terrenos, separando uns dos outros. O único caso que eu vi lá de pessoa morando separada foi o Charles Chaplin, o Carlito, que morava num casarão inglês bem afastado da frente da rua, da rua principal, ficava lá no fundo, assim. E Greta Garbo, que não morava numa casa, morava num apartamento, num edifício chamado Sunset Tower, ou seja, a Torre do Pôr do Sol. Lá morava a grande Greta Garbo, que ainda não estava no ostracismo. Essa grande Greta Garbo que depois fui ver como o sueco a admirava, como o sueco a cultivava. O navio que eu voltei de Lourenço Marques para cá, da colônia portuguesa da África, Lourenço Marques para o Rio de Janeiro, foi um navio de um país não beligerante, que era a Suécia, um navio sueco, terra de Greta Garbo, não é? Então, nesse navio tinha um camarote perene, constante, sempre, a hora que ela quisesse, dela. Um camarote cativo de Greta Garbo, no Gripsol. Era uma figura formidável. E ela se dava ao luxo de morar sozinha nesse apartamento do Sunset Tower. O resto era coisa mais ou menos conhecida. E também impressionava, Los Angeles impressionava naquela época, porque era toda cidade de edifícios altos, mas nenhum edifício muito alto. Nenhum. Edifício, mas a média de uns 15 andares por aí, né? Alguns jardins bonitos, algumas alamedas bonitas. Isso que se via em Hollywood e adjacências. E tinha uma grande atração no lugar. E até hoje aquilo é atração, até hoje se fala. O Chinese Theater, que é o teatro chinês, cinema, eu sempre passava naquela época. Filmes de... estreando filme no circuito de cinema. E tinha a chamada calçada da fama. Uma porção de retângulos que no cimento fresco, um botava a palma da mão, um botava um boneco, outro botava um anel, outro botava não sei o quê. Cada um dava a sua impressão ali naquele coisa, né? Era muito interessante isso. Essa calçada da fama era muito interessante. Eu vi isso lá. E por dentro, o teatro era muito bonito. De tapete alto, tapete. De mergulhar o pé no tapete. Fantástico. Muito bonito. É uma das coisas curiosas da cidade era essa. Chinese Theater. Por isso não tinha mais nada de extraordinário. E mas tem coisa de tradição, por exemplo, feitiço. Naquela época, pelo menos, todos os quartos de hotel, de qualquer hotel, tinha Bíblia. Coisa que aqui ninguém tem, ninguém sabe fazer isso, né? Todos os quartos de hotel, todos os hotéis tinha Bíblia.